Oye, no te ve macizo, no se comunicación. Aquí le voy a jornalismo que faz a divulgação. Quem deixa a página cerrada pela comunicação. Está na programação e é por isso que eu dei fé. Veja na TV maciço que ela embarcou em pé, mostrando a quem escuta quanto e agora é. Quixadá e Canindé, de Calcaia e Potiretama, escutando a TV maciço, qualquer hora tem programa, que toda divulgação vem no Paturi Pelicama. A TV maciço ama e o movimento ela descobre. Onde tiver evento, a TV maciço cobre, porque tem os locutores que também é bastante nobre. A TV do homem pobre, do consumo consciente. Aí a TV dos esportes, do político inteligente. Toda comunicação e a maciço está de frente. A TV maciço é quente, você pode bater quinho. Venha se para a otara, porque conhece o caminho. Cobre aqui nosso evento com Leonildo Bertini. Outro dele de carinho, jornalista de moral. Consumidor que já sinto pelo seu telejornal. Onde fica jornalismo e a maciço é lá no ar. Eu como sou atual, eu também nunca fui bebo. Eu não tô sendo maciço, nem mesmo na rede Globo. Quem deve pôr a verdade, tem se afastado do Globo. Sendo maciço do Globo, pela doida do Infanet, pela rede social, e pela página da internet. Pelo jornalismo dela, e a TV tem a maquete. TV maciço se mete, porque isso lhe convém. A cobertura me faz, eu acho até muito bem. O melhor comunicativo que uma bonita tem. Jogadeiro eu quero bem, mas recompensa eu sentiço. A Globo tem sua ordem, bandeira tem compromisso. Mas eu sou um apaixonado, não vi na TV maciço. Acho que a TV maciço, eu tenho um esconde a cara. No arco de São José, uma filmagem rara. Pra mostrar todo esse povo na cantoria do carro. A CBN é tão cara, maior que a da cidade. Mas eu acho que a maciço tem outra publicidade. Mas a Corinthians se orgulha por essa grande vontade. Vai lá, vai, vai lá, na verdade, eu acho que ninguém manda. A TV maciço vai escondendo qualquer varanda. É até sem batom e pé e lá mesmo em Guarandiranda. Onde o comentário anda pela tecnologia. Só falta a TV maciço levar o cantador no dia. Você aperta pra ele meia hora de fugir. A TV maciço cria e eu acho que nos convém. Depois de das eleições, a TV maciço vem e subir a porta. E é o mundo que eu vou falar também. Todo o Brasil me entende, nós vamos te assistir. O estado do Nordeste não tem como não ouvir. Não conheço uma TV que tem que competir. Valeu, Banda! Obrigado!